Хиляди жители на Габрово с бурни аплодисменти и с нескрито вълнение посрещнаха една от най-успелите жени в света. Президента на Бразилия Дилма Русеф, чийто баща Петър Русеф е роден и израснал в града на хумора и сатирата. Que vocês chamam a presidenta búlgara do Brasil, é um país que soube acolher de todas as partes do mundo imigrantes e de transformá-los em brasileiros. No caso da autonomia para a subcota indígena, não é? Que a universidade vai ter. Essa autonomia existe também para uma subcota para pardos ou para uma subcota para pretos separados? Não, a gente só prevê a possibilidade de indígenas, porque não faz o menor sentido, do ponto de vista da afirmação da igualdade racial, eu separar negros entre pardos e pretos. Porque não faz o menor sentido, do ponto de vista da afirmação da igualdade racial, eu separar negros entre pardos e pretos. Assina também decreto que aprova o regulamento do Sistema Nacional de Promoção da Igualdade Racial. O povo brasileiro tem na sua origem, na sua formação, uma união de povos, uma união de índios, de negros, de brancos e de comunidades tradicionais provenientes das mais diversas populações e povos. Por isso, nós temos de ter políticas e ações que permitam fechar o fosso de direitos, de oportunidades, de versões, de pequenas histórias preconceituosas existentes entre toda a população de nosso país e que tenta dividir negros, brancos, índios, comunidades tradicionais várias, enfim, que tentam fazer da diversidade cultural e racial do Brasil não uma vantagem, mas uma desvantagem. Da diversidade cultural e racial, da diversidade cultural e racial do Brasil, não uma vantagem, mas uma desvantagem. Esta manifestação do Movimento Pardo e Mestiço Brasileiro reuniu mais de 50 pessoas. Com faixas e microfone, eles pediram a atenção das autoridades. Segundo eles, há a possibilidade de ocorrer a demarcação de terras para povos indígenas da região. Nós também somos descendentes dos indígenas. Nós também temos direito de ficar sobre a terra. A terra também é nossa. A manifestação bloqueou a BR-319. Благодаря. Искам да благодаря.